Bom, o domingo foi marcado por uma polêmica. A Anvisa suspendeu a partida entre Brasil e Argentina pelas eliminatórias da Copa do Mundo após jogadores argentinos terem violado as regras sanitárias de combate à Covid-19. Sobre esse assunto, a gente conversa agora com o Dr. Gonçalo Vecina Neto, que foi diretor da Anvisa, aliás, o primeiro diretor da Anvisa aqui no país. Dr. Gonçalo Vecina Neto, mais uma vez, muito obrigado por estar aqui conosco na Jovem Pan. Bem-vindo. Bom dia, bem-vindo. Muito obrigado, Adriana e Thiago. É um prazer estar aqui com vocês e com os telespectadores. Nós que agradecemos. Da Jovem Pan. Doutor, a grande discussão é por que que o jogo não foi interrompido ou antes? E por que que os argentinos não foram barrados antes de que entrassem em campo? O senhor acha que a Anvisa fez o papel que lhe cabia? De que maneira o senhor acha que esse procedimento foi adotado corretamente? Bom, primeiro vamos falar dos fatos. Fato número um, tem uma portaria, a portaria 655, assinada pelo Ministério da Saúde e mais outros dois ministérios, proibindo a entrada direta de pessoas provenientes, entre outros lugares, do Reino Unido, ou seja, Inglaterra. Segundo, quando esses jogadores chegaram no Brasil, eles declararam que eles estavam vindo da Venezuela e não de um país como a Inglaterra. Foi uma declaração escrita, assinada por todos os participantes da equipe argentina. Terceiro, teve uma reunião na sexta-feira entre a representante da Confederação Argentina de Futebol, a CBF, a Comebol, para discutir exatamente esse ponto com as autoridades brasileiras. E foi dito que não tem problema, nós vamos resolver tudo que tiver que ser resolvido. E aí eles entraram em campo baseados em uma mentira declarada ao entrar no Brasil. Quando a Anvisa ficou sabendo que o jogo estava acontecendo, apesar, porque o jogo poderia acontecer se era só esses quatro jogadores não entrarem em campo. Quando os quatro jogadores entraram em campo desrespeitando as ordens da autoridade brasileira, a Anvisa solicitou à Polícia Federal que abrisse caminho para que ela interrompesse o jogo. A Polícia Federal deu escolta e eles interromperam o jogo. Então, tudo o que aconteceu foi uma confusão provocada pela Argentina, pelo Conmebol e pela CBF. A Anvisa só fez cumprir as regras. Hoje nós estaríamos discutindo aqui não o que a Anvisa fez, mas sim o que a Anvisa deixou de fazer, que é cumprir uma regra da justiça brasileira impedindo a entrada de pessoas oriundas da Inglaterra sem passar por 14 dias de quarentena. Quais são os perigos de ir deixando pessoas de outras regiões irem entrando e circulando no nosso país? Veja, não se trata de discutir agora qual é o perigo. O perigo nós discutimos antes. Nós temos que diminuir a circulação de pessoas que são possíveis portadoras de um vírus que tem uma certa letalidade, chamado Covid-19. Pois bem, então, o que nós temos que discutir é isso. Em função disso foi feita uma regra. Agora nós estamos discutindo o descumprimento da regra. Se a regra é boa ou ruim, nós temos que discutir em junho. Já foi editada a regra, é uma política pública do Brasil. O Brasil é uma política pública, chama-se vetar a entrada de gente que vem de determinados países por 14 dias. Foi isso que basicamente foi determinado pelos três ministérios. A Anvisa só cumpriu a regra. Agora não é hora de discutir se a regra é boa, a regra é ruim. Nós estamos falando de uma lei. Não tem cabimento descumprir uma lei. Ah, mas o jogo já tinha começado, o que tinha que acontecer já aconteceu. Me desculpa, mas o império da lei não atende a esse tipo de prerrogativa. Eu sei que nós estamos vivendo um período meio confuso no Brasil, em que lei e não lei é uma coisa muito secundária. Mas o fato é que, no momento, o que nós estamos fazendo é cumprir uma determinação legal. E eles deveriam ter sido deportados. Não foram deportados, se permitiu que eles só saíssem do Brasil. Foi até muito elegante.
Doutor, para a gente fechar a nossa conversa, imaginamos, né, hipoteticamente, que o jogo será remarcado para daqui a 10 dias. Só que os jogadores da Argentina tiveram contato com esses 4 jogadores que vieram da Inglaterra. O senhor acha que isso seria também irregular? De que forma que o nenhum contato... Problema. Nenhum problema. É lógico que o espírito da sua pergunta é dizer que está todo mundo contaminado. Veja, o que aconteceu... foi que tinha uma regra jurídica brasileira. Essa regra foi desrespeitada. Vocês, da Jovem Pan, que são cumpridores da lei, se não tivesse acontecido isso desta maneira, estariam me perguntando agora o que fazer com uma Anvisa que não cumpre as determinações legais. Perfeito. Doutor Gonzalo Vecina Neto, ex-presidente e ex-diretor da Anvisa, muito obrigado mais uma vez. Boa semana, até a próxima. Um abraço. Até a próxima. Bom dia a todos.